Doo-doo-doo-doo-doo, baby shark. Mommy shark, doo-doo-doo-doo-doo, mommy shark, doo-doo-doo-doo-doo, mommy shark, doo-doo-doo-doo-doo, mommy shark. Daddy shark, doo-doo-doo-doo-doo, daddy shark, doo-doo-doo. Alô, é pra gente ir embora, cara. Não é pra ficar aqui. Vamos, vem. Vem, Balu. Vou te puxar, hein. Vem. Eu tô indo pra casa, hein. Eu vou te deixar aí. Cadê o papai? Olha lá o papai. Cara, olha o papai. Ah, agora você vem, é. Vamos lá pegar o papai, vamos.